rei Alante, o 12º, canalizou o poder das almas e levou uma prosperidade extraordinária a seu reino do norte, Boletaria. Até que a névoa espessa e incolor se alastrou pela terra. Boletaria ficou isolada do mundo exterior. E quem ousava adentrar a névoa espessa nunca retornava. Mas Valarfax, cavaleiro real das presas duplas, conseguiu atravessar a névoa e contar ao mundo do suplício de Boletaria. O velho rei Alante despertara o ancião, a enorme fera que dormia eternamente sob o Nexus. Uma névoa incolor descera sobre a terra, libertando demônios terríveis. Esses demônios caçam homens e tomam suas almas. Aqueles que perdem a alma também perdem a cabeça. Os loucos atacam os sãos e o caos toma conta. Valarfax também falou do poder tentador das almas dos demônios. Quando um demônio toma uma alma humana, a alma do demônio é fortalecida pela força vital. E o poder da alma revigorada de um demônio vai além da imaginação humana. A lenda se espalhou rapidamente. Grandes guerreiros, atraídos pelas possibilidades, desbravaram a fenda até a terra amaldiçoada. Mas nenhum retornou. Bior das presas duplas. Yurt, o chefe silencioso. São Urbain. Skurvar, o viajante. A sexta santa Astraia e seu cavaleiro Gull Vinland. E o sábio Freak, o visionário. A névoa espessa e incolor começa a ir além das fronteiras de Boletaria. A humanidade está diante da extinção lenta e certeira. Um dia, a névoa espessa terá engolido as terras próximas e as longínquas. Mas Boletaria tem uma última esperança. Um guerreiro solitário desbravando a névoa maligna. Ah, o reino encontrou o seu salvador. Os demônios ganharam um novo escravo. Alma valente que não teme a morte. Guiarei você até a fenda. Para que faça o ancião adormecer novamente.
Shit!